Cláudia Matarazzo é jornalista, sabe tudo de etiqueta, um expert em etiqueta, né? Etiqueta e comportamento social, vamos dizer assim, porque tem gente que ainda tem preconceito em falar a palavra etiqueta, embora a etiqueta seja maneiras de como a gente se relaciona em sociedade, não é isso? E também ela já foi chefe de cerimonial, né, do estado, do governo do estado de São Paulo. É Isso. também comentarista de televisão, participou de vários programas, recentemente o programa de Rony Fon, ela falava também de comportamento social, não é isso, Cláudia? É isso aí. Corre o mundo dando palestras sobre comportamento, tem 20 livros escritos, 20, gente, não é um, não é dois, não é três, são 20 títulos, Mas né? agora, atualmente, em catálogo, só 8, mas tudo bem, Mas são 20 escreveu 20, títulos. né? Etiqueta sem Escreveu 20. frescura, casamento sem frescura, muitos títulos que estão aí para ajudar a gente realmente nesse relacionamento. E o mundo agora mostra. Vou ajustar a câmera aqui, porque diz que eu Isso, estou um ajusta a tua câmera. pouquinho. Pronto. Agora, melhorou? Melhorou a Melhorou. câmera? Agora Pronto. ficou ótimo. Aí, tem gente de Brasília aqui com a gente, ó, Rose Paul, muita gente aparecendo aqui em toda parte do Brasil, viu? Que coisa Que legal. delícia, né? Que é o gostoso desse Brasil ser tão grande da gente trabalhar viajando. Pronto, e Igor Negro Monta dizendo, agora que eu encaixei, agora tá aqui o cenáriozinho Agora que eu fiz ficou. para vocês, bem bonitinho. É, então é para dizer o seguinte, que a gente tem que ressignificar, né, Cláudia? Você que é dessa área, como você Verdade. diz, tem 20 títulos, só 8 valendo, porque muita coisa vai ficando no caminho Muita coisa obsoleta. mudou, imagina. Tinha um título de etiqueta de 30 anos atrás, não vale mais nada, né? Não vale De... mais nada. É o conceito. Tudo que a gente tinha, né, Cláudia? Você que é experta nisso, que trabalha todo dia com comportamento humano, você sabe que a gente teve uma trajetória de vida, né? Nós latino-americanos, a gente sempre se acostumou a falar com as pessoas como vai, tudo bom, dá a mão, não é? Isso É. era o certo, o E correto. beijinho, né? Nós somos o país do beijinho, né? Também. Do beijinho, dos dois beijinhos, aqui são dois, aí em São Paulo é um. E agora, a partir de agora, isso é errado. Isso, o bom tom é você não dar a mão, né? O certo é você não dar os dois beijos, é você se cumprimentar de longe, é fazer feito Japão, né? Cumprimentar É. apenas com a cabeça, não é? Dá exatamente. Aí eu quero saber o seguinte, Cláudia, como é que a gente deve se comportar agora? Se uma pessoa, porque o presidente da República mesmo passou por essa situação, vamos dizer assim, meio vexatória. Ele foi cumprimentar um general no Comando Militar do Rio Grande do Sul e com a mão, e o general deu o cotovelo, porque é o cumprimento do momento, certo? Pois Ficou é. ruim para quem? Para o militar ou para o presidente? Não, ficou ruim para o presidente. Ficou ruim para o presidente, sem dúvida nenhuma. Porque, bom, ele mais do que ninguém, né? Nós estamos no meio de uma pandemia, ele está como chefe da nação, está vendo aqui o que está acontecendo, está demitindo, contratando outro ministro e sabe muito bem que a gente tem que manter uma certa distância. Ele especificamente não tem feito isso. E é o mistério, né, dessa administração de por que que ele não tem feito isso. Independente dele, acho que é exagero, acho que isso, acho que aquilo, mas ele, como chefe da nação, tem que dar o exemplo. Então ficou feio para ele. E aí não é nem questão de ideologia, de votar polarizado, nada disso. O mundo inteiro está fazendo isso. Né? A gente está Certo. vendo o mundo com essa pandemia, não é só no Brasil, não é um problema regional, nacional. Então, se o mundo inteiro está em quarentena, está observando uma distância social, um isolamento social, não existe, né, você dar a mão para alguém em plena pandemia. Daqui a pouco, daqui a um mês, 2 meses, esse negócio vai afrouxar, a gente vai ver se o vírus continua contagioso ou não. Eu acho que aí a gente volta a uma certa normalidade, mas que depois vai ser um outro normal, né? Vai ser uma outra vida, Então, uma por outra enquanto, experiência. o respeito é você falar apenas cumprimentando com a cabeça ou, no máximo, com o cotovelo, não é isso? Ou no máximo com o cotovelo, eu acho que não precisa desse contato, né, Roberta? Eu também acho que não. Eu acho que não precisa. Eu acho que basta fazer assim, com a máscara. Você pode sorrir com os olhos, abanar a cabeça, ser efusivo, fazer assim, gesticular. Nós somos um povo que temos Dá muita. um oi assim, né? Olha que Fazer assim. delícia, né? Assim também é legal, não é? Em relação ao prédio, vamos falar de etiqueta num condomínio, vamos dizer assim, porque isso está acontecendo muito.
Aí as pessoas ainda estão em dúvida como agir, porque a gente antigamente, todo mundo circulava de todo jeito. Eu conheço um prédio em que tem uma pessoa portadora do vírus, ela está com Covid, testou positivo, mas mesmo assim continua chamando, por exemplo, o porteiro para subir, para ajudar. O porteiro sabe que a pessoa está, mas ele fica naquela situação. De qualquer forma, o rapaz é, de certa forma, o patrão dele. Como é que faz uma situação dessa? Não, eu acho que tem que ter uma convenção e o síndico tem que interferir. Então, cabe, é da porta para fora essa assistência, essa ajuda. E todos bem equipados. Agora, eu acho que também os funcionários podem conversar com o síndico, né? Se for uma coisa muito abusiva, e aqui ninguém ainda pegou, então não temos um caso da pessoa estar com o Covid. Mas eu acho que aí tem que ter uma interferência do síndico, tem que ter uma conversa, né? Veja só, outra coisa que eu queria lhe perguntar é que muita gente fica questionando com relação a esse momento. É a questão de eventos. Você é uma pessoa que vive de eventos, faz muitos eventos, trabalha nessa área, né? Quando é que vai voltar? Dá um pulo aqui para a questão de eventos. Quando é que vai voltar? A gente fala que eventos vai ser a última coisa que vai voltar nessa pandemia. Tem gente dizendo que só vai acontecer eventos em 2021. A notícia não é boa, não, para nós. Tem, como sempre, tem dois lados. Quer dizer, a má notícia é que realmente eventos são considerados seguros só a partir de outubro, e mesmo assim, eventos com até 50 pessoas. E isso como é? Até 50 pessoas. Só então, a partir de outubro? Presencial a partir de outubro, até 50 pessoas. Mas isso é assim, é o protocolo. É um documento American Open Again, que também está saindo e que é onde eles estão abrindo em três fases, os Estados Unidos, né? E a primeira fase é essa, ó, eventos até 50 pessoas. E mesmo assim, com uma série de... precisa tirar a temperatura, precisa estar com um isolamento, uma distância social X. Não é uma coisa assim. São eventos presenciais que não terão aquela informalidade, aquela espontaneidade que nós estamos acostumados. Eu estou impactada com essa sua informação. É, agora, isso é uma coisa que está num papel. Eu não sei se vai ser seguido, porque tudo muda muito também, né? De repente, vai que eles descobrem a vacina, a gente não sabe. Agora, aí tem a outra coisa que já está acontecendo, que você percebeu isso, que os eventos virtuais estão começando a acontecer um atrás do outro. Então, é live, é evento virtual mesmo, é reunião de Zoom. Não é que não vai ter mais evento presencial, vai ter, mas vai demorar para voltar. E nós temos que ajustar a nossa competência de reunir pessoas para o ambiente virtual. Isso não tem a menor dúvida. Acho que é casamento que eu quero saber. Então, por exemplo, quem marcou casamento para setembro? Já pode pensar em desmarcar, vamos dizer assim? Não, pode pensar em fazer muito pequeno com distanciamento social. Pode, pense em fazer menor o casamento. Que, aliás, os mini-weddings já eram uma tendência. Agora, na Europa, já virou, é micro-wedding, né? É Eles já micro. virou micro, que é até 50, é isso. Porque, gente, assim, você tem a fase abertura após abertura. Nós aqui ainda não abrimos. Digamos que a gente vá abrindo gradualmente, junho, julho, agosto. Certo. Eu não sei você, agora eu, Cláudia, se me convidarem para um casamento, para um evento grande, para um rolê em agosto, eu não vou. Eu também, se me convidarem, eu não vou. Entendeu? Não, então, vou. Assim, até a gente estava falando do Dr. Jamal, a filha dele está casando em outubro, exato? Certo. Falei, vai casar em outubro. E foi uma coisa que eu fiquei pensando, conversei com a pessoa que está organizando, falei, e agora? Vamos orientar o quê? Aí a moça estava muito cheia de dedos de falar com eles. Falei, gente, mas ele sabe o tamanho da encrenca, ele está lá no Emílio Ribas, então é claro que ele deve ter um plano B para esse casamento, porque não Claro. dá para ser um evento de 250 pessoas imediatamente após, eu acho difícil. Agora, pode ser, de novo, pode ser que aconteça um milagre, que saia essa vacina, que a vacina é distribuída, mas é uma possibilidade remota. É muito remota. A gente tem que encarar a realidade, gente. Isso é a maior crise que a humanidade teve no, nos últimos 2, 3 séculos. Quer dizer,
Como é que você vê essa coisa de a pessoa chegar num casamento de máscara? Ainda vai chocar muito? Olha, eu não sei se você já viu as máscaras que andaram saindo aí na internet, né? Tem um rapaz de Campinas, eu não me lembro agora o nome dele. Ele já fez máscaras para festas, mas é uma mais bonita que a outra. Tem máscara com strass bordado, tem máscara de pérola. É uma coisa mais maravilhosa, uma mais linda que a outra. Então, eu acho que as pessoas são muito criativas e acabam se adaptando, né? A gente acaba se adaptando a tudo. O ser humano precisa se adaptar, senão não vai sobreviver, né? É a alegria de você poder... Isso, primeiro, sobreviveu, né? Se Deus quiser, sobreviveu sem nenhuma perda em família, nenhuma... E tá podendo festejar alguma coisa? Para de reclamar, põe a máscara e continue sobrevivendo, né? Eu acho que tem que ter esse tipo de pensamento. Não é olhar a má notícia. A má notícia a gente já tem, né? Vamos. Exatamente. É só agradecer que tá festejando e a união também, né? É, tá todo mundo bem, tá saindo para festejar, tá saindo para comer... Conseguiu sair dessa, o país já está na fase 1 de abertura. Vambora, toca para frente com máscara. Daqui depois vai tirar essa máscara, pronto. Mas... Exatamente, tem que pensar nisso. Você tem outras coisas a pensar à mesa. Por exemplo, aquela história do buffet. Você está lá, a comida no buffet, as pessoas vão lá se servir. Então, sem aglomerar, é um por um mesmo. Sem conversar em cima da comida. Né? Eu acho que pois esse... é, isso que eu quero saber. O serviço americano, que virou tão comum em todos os casamentos, em grandes recepções, né? A gente adotou o serviço americano aqui, de sair com um prato na mão, etc. E a gente sabe que o serviço aquilo foi totalmente banido agora, nessa época de Covid. Você acha que vai ter um freio nisso, no serviço americano? Eu acho que, assim, o organizador do evento é uma das dos principais protocolos. Quer dizer, as pessoas não podem ficar todas pegando naquele garfo para se servir, né? Na do talher de servir. Então, você pode fazer um buffet, sem dúvida, mas com o garçom servindo rigorosamente. É só o garçom que pega naquele talher de servir, coloca a comida no prato e a pessoa está servida. E depois pega o talher. Olha, uma aqui, Romilo Alves Decoração, que é um grande decorador nosso que a gente tem Romilo, aqui. Romilo, querido, que fez o evento comigo. Ele está perguntando, você acha que álcool em gel na mesa posta de eventos? Deve ter álcool em gel na mesa posta de eventos hoje em dia? Aí é complicado, Romildo. Então, eu acho que o álcool em gel, a garrafinha é complicado. Vai passar de um para o outro, não dá. Você pode ter envelopinhos de álcool em gel? Pode, junto do guardanapo, é simpático. Assim como alguns restaurantes da Europa dão o envelopinho para lavar as mãos, quando em restaurante de peixe eles dão envelopinho com lencinho umedecido de limão, etc. Então, eu acho que são soluções que a gente vai ter que pensar, sim. O envelopinho de álcool em gel, por que não, né? É, eu recebi, eu achei muito simpático. Eu pedi um delivery de um restaurante recentemente e eles mandaram junto com o delivery um saquinho de álcool em gel. De álcool em gel, é, eu também acabei de receber, por isso que eu lembrei disso. Também. O cardápio não vai ser mais reutilizável. Você vai ter o cardápio e vai jogar fora. Eu acho que também outra opção vai ser passar o cardápio. Você pode acessar também, acessar uma coisa e entrar no cardápio virtual. Entrar no cardápio virtual, eu acho que vai ser um grande. E aqui ela está dizendo também, pedir para tirar os sapatos. Quando vai receber uma pessoa, como é que vai ser? Então, hoje mesmo, o Will Silver, que é um seguidor, ele falou, ah, eu posso oferecer protetor de sapatos ou protetor de pés para quem vier, eu vou demorar para receber, mas quando eu receber, eu vou ter aflição ainda, posso oferecer? Pode e deve, porque daí você já sinaliza que a pessoa teria que tirar o sapato, deixar esse sapato ou na porta ou fora de casa, e ela fica, ela se sente acolhida, se sente protegida, porque está com protetor de pés. Então, eu acho que é perfeito. Pode até fazer uma graça, tem protetores de cores diferentes, aí já faz uma graça, né? Agora, veja, aqui está perguntando como é que vai ser cliente para provar roupa nas lojas. Eu não tinha pensado nisso. Eu não tinha pensado nisso também, hein? Eu não tinha pensado nisso. A gente tem que pensar nisso. Você como uma mulher de comportamento e eu como jornalista. Não tinha pensado. Menina, para perguntar para as minhas marcas parceiras como é que elas estão pensando em fazer. Porque a gente também... Ah, e é difícil você comprar. Eu acho que assim, o que vai acontecer? As pessoas vão comprar sem experimentar, com direito a devolver, e daí a loja tem que se comprometer a higienizar, e é isso que vai acontecer, né?
É uma coisa, é um mundo muito novo, né, Cláudia? Até para quem é quem vive nisso como você, e ele está perguntando dos guardanapos de mesa posta. Eu acho que os guardanapos, mais do que nunca, vai ser descartável. Papel. Tudo de papel. Agora, veja só, rede social. Vamos falar primeiro da live dos cantores. Você tem acompanhado alguma live dos cantores? Algumas, algumas. Acompanhei da Ivete, acompanho às vezes dos internacionais. Porque também a gente não dá conta de tanta live que está tendo, né, Roberta? Pois é. É porque eu acompanhei algumas lives dos sertanejos. Aí teve muita polêmica, porque os sertanejos, alguns exageraram na bebida, outros falaram alguns palavrões, etc. e tal. O que é que você acha? Você acha que a pessoa que está na sua casa, certo? Alguns alegaram, não, eu estou na minha casa, eu posso fazer tudo. E ali se excederam, falaram demais, beberam demais. Você acha que pode tudo, mesmo você estando falando para milhões, 2, 3 milhões de pessoas? Então, gente, eu acho que aí que está. As pessoas esquecem, né? Que você está na sua casa, mas você está entrando na casa de um monte de gente, de milhares de pessoas. Então, você não está na sua casa. Você está entrando na casa do outro. De certa o momento que você começa a extrapolar, a beber, a falar palavrão, a agredir, você está fazendo isso na casa do outro, não é na sua casa. Então, né? Não foi legal isso aí. Não foi legal, porque na sua casa, se você não tivesse uma live, você, na sua casa, tudo desligado, desacessado, você faz o que você quiser. Agora, no momento que você entra na casa do outro, não é na sua casa, é o contrário, né? Então, você, se você é um artista, você tem responsabilidade com o seu público e você não deve estar aí colocando qualquer palavrão, mostrando que está bebendo todas, misturando tudo. Isso não é legal. Ele disse isso. Teve um cantor que foi muito criticado porque ele tomou todas, falou muito palavrão. Aí ele disse, não, eu estou na minha casa e posso fazer o que eu quiser. Ai, então, fora, você não vai contar quem é esse cantor? Ah, eu não queria contar agora aqui, não, mas isso é tão falado na internet, é tão falado. Todo mundo vai saber quem está aqui. Mas eu não queria falar. Deixa ele assim. Foi mais de um que fez isso. Foram vários, já aconteceu muitos. Eles abusaram de álcool, de outras coisas. E aí eles falaram muito. Tem mais de 3, 4 milhões de seguidores na hora, ao vivo, vendo eles. Foi muito tititi na internet. E não, a turma jovem, as patrocinadoras, o pessoal está dizendo, Pedro Oliveira está dizendo aqui, quem patrocina são as bebidas, e aí eles têm que beber. Bebe, mas não precisa beber demais, gente. Bebe. É, aí um está dizendo aqui, é um sertanejo, mas foram vários sertanejos. Tem gente já entregando aqui para você quem é. Aí você procura. Bom, enfim, aí são 3 milhões de pessoas seguindo e acontece isso e tal. Agora, tem gente perguntando aqui, o que é que você achou? Sua opinião sobre Ivete de pijama. Foi legal, não foi? O que é que você achou? Uai, eu achei que se eu tivesse um pijaminha lindinho daquele, eu também faria de pijama. Eu achei muito simpático. Ah, bom, gente, a Ivete, ela é muito autêntica e muito simpática. Então, aquilo não foi forçação de barra. Tem gente que fala, ai, forçação de barra. Não é. Eu também não achei, achei legal. Não é. Bonito. Era um pijama todo comportado. Não é aquela tábua. Então, eu acho que também a gente tem que dar o desconto do artista, é a licença. E a licença poética do artista, né? É como se fosse uma festa de pijama, exatamente, para mostrar que estava em casa, numa boa. Eu também, eu acho que aí também a gente tem que dar licença poética ao artista, porque ele merece isso. Agora, não é porque artista é artista que tem que beber e que tem que falar palavrão, é diferente. É, e também ofender as pessoas, né? De certa forma, que ia falar algumas coisas ofensivas. Eu também concordo com você, Cláudia. Estou perguntando porque você é expert no assunto, eu sou só jornalista. Você que é expert no assunto. É isso mesmo, aliás, um beijo para a Ivete de pijama e tudo. Muito bem, para você também. Agora, veja só, eu quero falar outra coisa com você, muito importante. Nesse momento da internet, está se falando muito sobre essa questão da ostentação na internet, certo? Certo. É o momento de se ostentar ou não é o momento de se ostentar? Por exemplo, muita gente está questionando, está todo mundo sofrendo, todo mundo numa guerra sanitária, porque a gente tem que falar que isso é uma guerra. Isso não é uma crise, não. É uma guerra. A gente está numa guerra sanitária. Não é um momento da gente mostrar ostentação. Porque fere. A gente está vendo gente morrendo, a gente está vendo gente sofrendo muito. Amigos próximos, parentes próximos, mesmo que não sejam parentes, são pessoas... a gente está vendo a situação do país, um caos, do mundo, aliás, e gente ostentando.
É o momento de fazer isso ou é o momento de a gente dar um breakdown e dizer não vamos fazer isso? É, não, gente, eu acho o seguinte, eu acho que a rede social, ela serve, ela está mostrando nesse momento, porque esse é um momento que as pessoas não estão muito para brincadeira. Mas elas querem... É um momento que, como você falou, as pessoas estão sofrendo, estão perdendo pessoas, amigos, conhecidos. Ontem, perdemos o Flávio Migliaccio e o Aldir Blanc. Então, são pessoas que fizeram parte da nossa vida, ainda que a gente não conhecesse, né? São monumentos da nossa cultura. Então, as pessoas querem uma coisa um pouquinho mais sóbria do que apenas a ostentação rasa. Porque tem muita gente que tem zilhões de seguidores e que, na verdade, fez esses zilhões de seguidores à custa de uma mensagem muito rasa. Era a roupinha, a marquinha, o look maquiagem, do dia. Né? É o look do dia. Eu não tenho nada contra o look do dia, eu também mostro roupa, mas não pode ser só isso. Então, Entendi. nesse momento de quarentena, de repente, essas pessoas, meninas, né, a maior parte delas é muito jovem, elas ficaram sem assunto. Porque elas estavam, o universo delas era aquele, era a roupa, que daí não pode, não dá mais para ir em loja, não vai mostrar roupa para quê? Aí uma amiga minha falou: nossa, elas ficam mostrando roupa para ficar em casa, mas são roupas de seda, roupas lindíssimas. Não é por aí. Então a gente tem que pôr o pé no chão. Tem que pôr o pé no chão, gente. Né? Certo. Então, assim, mostra outra coisa. Ai, mas não sei o que mostrar. O meu público, o seu público vai entender. O seu público vai se ajustar a esse momento. Não, eu acho que tem que colocar o pé no chão. A gente teve até a história muito criticada da menina que né, podemos falar, tadinha, porque já, o mundo falou dela, da Gabriela Pugliese, que não aguentou não ter o que postar. Ela precisou postar a festa que ela fez em casa. Então, quer dizer assim, Pois é. gente, já não podia ter feito essa festa. Já não Já não podia, podia, esquece. né? É. Agora, Chegou um cafezinho postar. aqui para mim, eu vou tomar um cafezinho, viu? Tome mesmo. Aliás, eu tô aqui com a minha limonadinha. Então, postar, gente, é uma doença que você não consegue ficar sem postar a ponto de É um você vício. postar uma coisa totalmente condenável. Quer dizer, ela teve que cancelar a conta, tirou a conta, não sei o quê. E olha, perdeu todos os patrocínios. É não pensar, é doença. Aí eu afirmo, é doença. A pessoa não aguentar, porque ela tem que postar, né? É uma coisa de doido. Ô, Vamos se Cláudia. recolher um pouco, né? Posta menos. Ô, Muda uma Cláudia, o que é capa que que você você não postou. acha essa coisa do TBT, aquele que você posta na quinta-feira, dizendo que... Aí o pessoal posta saudade de estar em Nova York, saudade de estar em Paris, saudade de estar... Acha que o momento é esse para estar dizendo que a gente... Tá, eu sei que todo mundo está com saudade de sair de casa, todo mundo está com saudade de viajar, mas não acha que não é o momento de você estar tá ficar com tanta saudade para É dizer que teve em verdade. tal país, tá, para dizer que teve em tal lugar? Meu Deus do céu, o momento não é esse, né? É verdade. É. O que é Não, o que você momento acha? é esse. Você pode pôr uma coisa, ah, um dia vou voltar, olha que imagem linda, mas também não precisa de tanta. É saudade de tantas outras coisas que a gente vai ter, não vai ser isso. Agora, a Márcia Bahia está falando assim: o BBB não era para arrecadar doações e nunca foi falado. Vamos lá, Márcia, você tem toda a razão. Nós falamos do BBB ontem aqui no jantar, estava falando com a minha filha, a Valentina. O BBB, o que aconteceu foi o seguinte: eles já estavam lá. A emissora tinha um contrato com o patrocinador, são contratos pesados. Então, foi muito mais fácil. Isso é o que eu estou imaginando também, tá? Eu estou dando pitaco. Mas eu acho que foi mais fácil manter os meninos lá dentro, isolados, que já estavam lá e já estavam isolados, e mantê-los em segurança lá, e honrar este patrocínio, porque ia ter que colocar outra coisa no lugar. E aí ia ser muito mais complicado você saber se o patrocinador ia aceitar um outro programa que não fosse aquele, tem contratos. Então, eu acredito que foi em função, claro, de contratos, eram contratos pesados, e foram observadas todas as condições super de segurança, porque eles estavam isolados. Então, foi por isso. Ninguém falou nada, não. Muita gente falou muita coisa. Podiam sim ter até feito ações para arrecadar doação, eles podiam ter feito.
eles podiam ter feito. Mas, de qualquer forma, foi o grande entretenimento diante da falta de entretenimento, né? Porque estourou, a... não, nunca. Até minha foi que minha filha falou, foi, se deram bem, porque ficaram lá seguros e estourou em Ibope, né? Foi o maior Ibope do BBB. Maior Ibope e outra coisa, né? O pessoal ficou sem futebol, a novela acabou, passou reprise, ah, é, os programas de auditório acabaram também, é reprise. Então, o único programa que estava acontecendo naquele momento era o BBB. Como eles estavam confinados, de certa forma eles estavam protegidos, eu acho que não teve problema. Tanto que acabou. É, que não teve mesmo, né? E não teve mesmo, né? E foi um grande entretenimento. Eu gostei, eu assisto. Eu sou fã do Big Brother há muito tempo. Adoro, eu acho que a gente analisa ali comportamento. Vamos lá, conte um pouquinho antes de você terminar. Como é que você foi com seu tio-avô, Titílio Matarazzo, não é isso? Que você teve aulas de canto. E aprendeu não, a cantar. Ele pagava minhas aulas. Ele pagou, né? ele pagou suas aulas para você cantar. Pagava as aulas, não, Titio não cantava nada, mas ele. Ele não cantava nada. Pagou, pagava. Porque sua mãe disse: não quero que você cante. Foi isso. Não, e até hoje ela. Minha mãe é uma pessoa muito suave, deve estar assistindo aqui. Ela falava assim: pra que eu vou pagar? Você não vai ser uma Maria Callas mesmo? Olha que animador que ela era. A pessoa cortou seu barato logo. Mas ouvir. Então, olha, para desafiar sua mãe e para dizer que seu tio valeu a pena ele bancar, seu tio avô, né? Tradicionalíssimo da família Matarazzo em São Paulo. Meu tio avô. Então. Vamos lá. Em homenagem à minha mãe, que se estiver assistindo, uma música que ela gosta muito, que é Vereda Tropical, que a gente canta os boleros juntos. Então... Voy por la vereda tropical, la noche llena de quietud, mi alma sufre de llorar. En la brisa que viene del mar, se oye el rumor de una canción, canción de amor y de piedad. Con ella fui noche tras noche hasta el mar para besar su boca fresca de amor y me juró quererte más y más y no olvidar jamás la que las noches junto al mar. Hoy solo me queda recordar, mi alma sufre de esperar, mi alma sufre de esperar. Esqueci o final. Todo mundo aplaudindo. Parabéns, querida. Foi uma live maravilhosa, alto astral. A gente conversou, colocou em dia tudo que a gente precisava saber. Muito bom. Muito bom saber mesmo, porque é uma pessoa que entende, que está no mercado, que diz, olha, a gente tem que se comportar agora, a partir de agora, assim, o momento pede isso, a gente tem que se ajustar. Nós que somos jornalistas, temos que ficar informados para saber como é que a gente deve se comportar. Você é jornalista, mas é experto nesse assunto. Muito obrigada por este presente dessa live. Foi muito legal. Obrigada a você, Roberta.